Olá, irmãos e irmãs, estamos iniciando mais um programa, uma palavra para o seu dia. E hoje nós temos a alegria de celebrar o Sagrado Coração de Jesus. Neste mês de junho, todo ele dedicado ao Sagrado Coração, hoje a grande festa, grande solenidade do Sagrado Coração de Jesus. Que nós possamos aproximar os nossos corações, assim como Jesus, que vem ao nosso encontro, nos ensina e quer que nós sejamos mansos e humildes de coração, assim como Ele é. Por isso nós queremos rezar. E eu convido você a rezar comigo. Sagrado Coração de Jesus, fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Quero convidar você também a pegar a sua Bíblia e nós vamos meditar juntos, vamos fazer juntos a nossa oração. Hoje, o Evangelho é retirado de Mateus, capítulo 11, versículos 25 ao 30. O texto diz assim: Naquela ocasião, Jesus pronunciou estas palavras: Eu te louvo, Pai, Senhor do céu e da terra, porque escondestes essas coisas aos sábios e entendidos e as revelaste aos pequeninos. Sim, Pai, assim foi do teu agrado. Tudo me foi entregue por meu Pai, e ninguém conhece o Filho senão o Pai, e ninguém conhece o Pai senão o Filho, e aquele a quem o Filho o quiser revelar. Vinde a mim todos vós que estáis cansados e carregados de fardos, e eu vos darei descanso. Tomai sobre vós o meu jugo e sede discípulos meus, porque sou manso e humilde de coração, e encontrareis descanso para vós, pois o meu jugo é suave e o meu fardo é leve. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Vamos juntos meditar a palavra deste dia. Meus irmãos e minhas irmãs, celebrar o Sagrado Coração de Jesus é celebrar também a simplicidade. A simplicidade de um Deus que se faz pequeno. Desde o nascimento, Jesus se fez pequeno, se fez humilde, se fez simples. Quis ter uma família. E esta família, uma família humilde. Assim permaneceu durante toda a sua vida. E se nós queremos nos aproximar de Jesus, nós precisamos também ter esse coração simples. Coração desapegado. Coração que fuja das amarras do mundo, para que nós possamos ter esta relação perfeita, formar esta verdadeira aliança com Deus. E ao longo do Evangelho de hoje, nós percebemos esta simplicidade que brota do coração de Jesus. Primeiramente, Jesus que faz a oração ao Pai. Eu te louvo, Pai, Senhor do céu e da terra, porque escondestes essas coisas aos sábios e entendidos e as revelaste aos pequeninos. Aqueles que pensavam ser os possuidores do conhecimento, aqueles que se achavam os doutores da lei, a estes foi escondido a grande graça de Deus. Agora, aquele simples, aquele povo sofrido, aquele povo cansado, aquele povo doente, a estes Deus se revelou. Deus se fez conhecer. E o que nos prova isso é a própria palavra de Deus quando diz: Sim, Pai, assim foi do teu agrado.
Conforme estas coisas se deram, assim foi do teu agrado, foi Deus que quis. Tudo me foi entregue por meu Pai. E atenção, ninguém conhece o Filho senão o Pai, e ninguém conhece o Pai senão o Filho e aquele a quem o Filho o quiser revelar. Que nós possamos viver esta simplicidade de coração para que Jesus nos revele o Pai. E através desta intimidade na nossa oração, através da participação da Eucaristia, as nossas devoções pessoais, que nós possamos ir mudando a nossa vida, os nossos costumes, tudo aquilo que nos prende às realidades mundanas. Que Jesus nos ajude a libertar dessas amarras, para que nós possamos viver a simplicidade, para que nós possamos viver essa liberdade da busca. E aí Jesus nos convida, a partir desta oração que ele faz ao Pai, a nos aproximar dele. Vinde a mim, todos vós que estáis cansados e carregados de fardos. Agora você pode conversar com Deus. Agora você pode fazer a sua oração pessoal. Você está cansado? Cansado porque trabalha de sol a sol, e parece que a vida financeira não anda. Nós ficamos sempre atolados em dívidas, em prestações, no cartão de crédito, e assim vamos enrolando a nossa vida. E parece que isso aumenta ainda mais o nosso cansaço. Você está cansado porque tem a sua doença física. Você está cansado por alguma doença psicológica, espiritual. E Jesus ainda convida vocês que estão carregados de fardos. Quais os fardos que você carrega na sua vida? Muitas vezes relacionado a pessoas, familiares, aos trabalhos. Qual o fardo que você precisa carregar dia a dia? E eu vos darei descanso. Veja, guarde bem essas palavras de Jesus. Vinde a mim, e eu vos darei descanso. Com as suas fragilidades humanas, com os seus cansaços, com os seus fardos, vinde a mim, e eu vos darei descanso. Medite um pouco a palavra, releia o Evangelho de hoje, converse um pouco com Deus no silêncio do seu coração. Que o Sagrado Coração de Jesus possa se fazer presente hoje dentro da nossa casa e nós possamos viver esta simplicidade, assim como Jesus nos ensina, porque eu sou manso e humilde de coração. Evangelize conosco, porque evangelizar é preciso.